aqui é o Felipe, com o episódio 4 de Crash Bandicoot. Eu terminei aqui de jogar o Sabor de Carne, joguei o jogo inteiro, galera. Então eu vou ficar sem série depois que o Crash Bandicoot 1 acabar, cara. Então chega de enrolação, bora pra fase. E já comecei bem. Eu passo o bônus direto. E aí, calma.
Partiu para a próxima fase. Vamos para Cortex Power. Uahaha, praticam bem. Consegui, galera. Bora para a próxima fase. Olha o Cortex aqui. Pra começar, só pensei bem. Isso caiu, galera. Vamos esperar para ver se volta. Mas acho que não volta. Eu nem vou ficar aqui para não perder o tempo. Vamos!
Bom, galera, consegui. Pô, que eu tinha falado com a respeito com o Koala Kung no último episódio, galera, porque eu queria um novo soco com o Crash que tivesse Koala Kung como boss, galera. Porque só foi aqui no Crash 1 que tivemos o Koala Kung. Tipo, no Crash 2 que aí foi o Pinstripe, galera. Que foi cair como personagem. Quer dizer, o Pinstripe não, Scarfe, que foi o Komoku. Que foi o irmão Komogus que entrou na franquia pelo PS2, galera. Mas aí o Koala Kong ir pra um novo soco com o Crash como se ele fosse o boss era uma ideia excelente, galera. Se algum funcionário do Activision fez meu vídeo aqui e ele tem que ter português, por favor, atenda meu pedido, tá? Eu vou ver se pensa que é um soco com Spyro pra vocês mais pra frente, tá? Errou! Acho que o Pinstripe irá ser agora que a gente vai enfrentar. Não é não, tem mais uma fase. Só temos 14 minutos e feito. Essa aqui é te matar. Não conseguiu, meu brother.
Bônus. Pra quem que não sabe, eu comecei a fazer vídeo lá no TikTok, galera. Me seguem, o link tá aí na descrição, cara. Eu mudei meu nome lá no Discord, cara. Só atualizei também, cara. Agora sim, acho que tem o Pin Stripe, galera. Agora sim. Agora sim que vai ser pesado. Com ele com aquela metralhadora. Você já começou bem, meu filho. Então é isso, galera. Eu vou finalizar esse episódio por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!